Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem também. Bem-vindos a mais um vídeo. Meu nome é Alexandra, mas todos me chamam de Dani. E aqui no meu canal vocês vão assistir vídeos sobre a minha rotina diária. Hoje é sábado. Eu já dei uma limpeza ali no viveiro deles. Semana passada, como tava frio, eu não pude botar o viveiro aqui para fora, para jogar água, né? Como eu gosto de fazer. Então hoje eu já fiz isso. Eu vou deixar eles ali mais um bocadinho enquanto eu lavo ali a calçada do xixi da Bibi. Hoje é dia de lixeiro. Essas coisas vai tudo pra lá, pra frente. É isso. Eu lavei o parquinho deles também. Botei banheirinha pra eles, caso eles sintam calorzinho e queiram tomar banho. A única coisa que eu não fiz foi botar a maravalha ainda, né? Não botei a maravalha. Porque se eles forem tomar banho, eles vão molhar a maravalha. Entendeu? E para evitar isso, eu vou botar a maravalha quando eu entrar. Entendeu? Trocar a água da Bibi. Essa noite a Bibi dormiu no quintal, dormiu na casinha dela. Tava bem quente. Nem ela não tava aguentando ficar lá dentro, na caminha dela. Toda hora ela pedia para sair. Eu me mexia na cama, ela levantava e corria para a porta da sala. Aí teve uma hora que eu botei ela aqui para fora e não botei mais para dentro. Entendeu? E é isso. Agora eu vou limpar ali a calçada do xixi de Bibi. Eu não botei eles aqui na Disney, gente. Não coloquei na Disney eles. Ali eles. Pra criançada que gosta de ver os pintos. Aí, ó. Hã? Hã? Ai, hoje o tempo, ó. Como é que tá? Gente, vocês viram a flor que eu falei no vídeo de ontem? Íris da praia, que é igual uma orquídea. Vou virar a câmera. Olha. Igual uma orquídea, gente. Olha isso. Que coisa mais linda. Tá vendo? Abriu uma. Tem mais uma aqui para abrir, mais uma aqui para abrir. Linda ela. Bom dia, meu povo. Hoje é domingo, gente. Ontem eu não gravei mais nada depois daquela hora. Me bateu preguiça. E eu tirei o dia para descansar um pouco. Eu teria que ter feito dois vídeos ontem, não fiz. Ó. Botei eles aqui para pegar um solzinho. Mas eu tenho poleiro ali dentro. Eu vou cortar mais um poleiro para botar ali. Porque eles ficam brigando de nós. Então eu vou ver se eu corto mais um poleiro para botar ali. E é isso, gente. Vamos começar mais um vídeo. Vamos ver se dessa vez eu termino. Gente, eu resolvi limpar minha geladeira. Olha a baguncinha que tá aqui em cima da pia, ó. São os potes aqui, ó. São os potes que tem as minhas farinhas. Tem goma xantana. Todas aquelas farinhas que eu comprei lá no Mercadão de Madeireira pra minha dieta low carb, eu boto dentro da geladeira, gente, porque eu fico com medo de estragar. Ali atrás, ó, as farinhadas dos pintos, sementes dos pintos, tudo que fica na geladeira pra não dar bichinho. E daí, ó. Vou virar a câmera. Gente, eu tô tirando por etapa, ó. Aqui eu já limpei. Aí agora eu tirei essa parte daqui, vou limpar, arrumar. Depois eu vou tirar aquela parte lá de baixo, a gaveta, vou limpar. E depois eu venho pra porta. Entendeu? Vou fazer por etapa. Por quê, gente? Eu não tenho espaço na minha cozinha pra tirar tudo de dentro da geladeira. Entendeu? E colocar aqui em cima. Não tem espaço. Entendeu? E aí por isso que eu vou fazer assim. Vou fazer por etapas.
Entendeu? Agora eu vou limpar aqui, vou arrumar, depois eu tiro a gaveta, limpo, coloco no lugar e depois eu venho pra porta. E assim eu vou fazendo. Aqui, ó, também já tá arrumadinho, ó. Tá vendo? Isso eu tô fazendo, gente, porque amanhã eu vou no Guanabara fazer compras. Entendeu? Então eu tô já ajeitando aqui pra deixar tudo limpinho, tudo organizado, pra quando eu chegar só. Desinfetar não, é esterilizar, desinfetar, sei lá, as compras e guardar, entendeu? E é isso, tô dando sequência aqui, vambora lá. Ó, lavei a gaveta, sequei. Essas bandejinhas aqui, gente. Sabe aquelas carne moída que vende igual miojo? Que ela vem igual miojo? No formatinho de miojo. Vocês sabem o que que eu tô falando, né? Essa bandejinha aqui vem aquelas carne moída. Aí, o que que eu fiz? Eu guardei essas bandejinhas e coloquei assim, ó, pra separar e colocar os legumes. Nossa, eu acho que fica tão mais organizado. Eu vou organizar agora aqui e depois eu vou mostrar pra vocês como é que vai ficar. Olha, gente, como é que ficou. Olha como é que fica bem mais organizado. Tá vendo? Ó. Aí, eu gosto muito. Aí, depois, assim, se eu tiver que botar comprar alguma coisa, aí eu vou botando assim por cima, mas arrumado, entendeu? Fica tudo separadinho. Eu gostei muito. Gostei muito. Diz aí o que que vocês acharam dessa organização aqui da gaveta de legumes. Escreve aí nos comentários. Gente, terminei. E daí agora eu vou virar a câmera para mostrar para vocês como é que ficou. Bom, gente, ficou assim, ó. Tá arrumadinho. Ó, aqui é tudo milho dos pintos, gente. Dos pintos e do Bio, que é cru, né? Ó, essas garrafinhas aqui são as minhas particulares. É o tipo da garrafa que eu pego, abro e boto na boca e bebo. Entendeu? Já essas aqui já é social. Chega uma pessoa, pede uma água, é daqui que eu vou, dessa garrafa que eu vou tirar, entendeu? Ó, aquilo ali é couve. Aquele potinho ali branco com tampa verde é farinha minha. Aqui, ó, farinhada dos pintos e semente dos pintos, que eu boto aqui na geladeira para não dar bichinho. Ovos, aqueles potinhos ali atrás de vinho de tampa branca, também é tudo farinha. Farinha de linhaça, farinha de coco, goma xantana, psyllium, tudo que eu boto no potinho aqui dentro. Tá vendo? Ó. Olha a minha gaveta, como é que ficou bonitinha, gente. Toda organizadinha. Tá vendo?
tudo limpinho, tudo arrumado. E aqui a porta. Minha geladeira, gente, não tava suja, não. Ela tava desorganizada. Essa banha aqui eu comprei mês passado. Só que eu vou dividir ela com a minha mãe, porque isso aqui é muita coisa pra mim, gente. Aí eu vou cortar um tanto, vou botar nesse potinho aqui. Tá vendo? E o restante eu vou dar pra minha mãe, porque eu sozinha não uso tanta banha assim. Eu nem tenho feito fritura aqui em casa. Tá vendo? E ó. Ó. Gente, ficou aqui, ó, gelatina. Eu tampo assim pra não ficar pingando nada em cima. Tá vendo? Olha lá, meu leite. Aquele outro leite tá ali só por tá. Mas eu nem uso ele. E tá pitando que eu tô com a porta da geladeira há muito tempo aberta. Deixa eu fechar. Pronto. E é isso, gente. Minha geladeira tá arrumadinha, graças a Deus. E é isso. O que você quer aqui? O que você quer? Quer vir mamãe? Por que que você quer vir mamãe? Você vem, olha lá, vem todo mundo atrás. Vem todo mundo atrás. É, você que puxa o bonde, filho. Mamãe tá na cozinha, mamãe não gosta que vocês venham pra cá, porque... Gente, é sério. Eu já pisei no Ian, eu já pisei no Zafir. A sorte é que eu não pisei com força. E aí eu fico nervosa, eu começo a gritar. Sabe? Nossa, uma pisada dessa pode ser fatal, gente. Pode ser fatal. E aí eu não gosto. Por isso, tá vendo essa tabuinha aqui, ó? Por isso que eu tenho essa tábua aqui, ó. Porque eu viro ela assim, ó. Ó. E aí eles não passam pra cá. Né, criança? Agora a mamãe vai lavar, vai arrumar aqui a pia. Mamãe pôs geladeira. Ih, mamãe pô. É. Quem é Ian? Quem é Zafi? Vamos ver se vocês sabem. Ian e Zafi. Aí vocês botam assim, do lado esquerdo é fulano, do lado direito é ciclano. Do meu lado esquerdo, do meu lado direito, tá, gente? Não do lado de vocês, senão vai dar divergência. Escreve aí, quem é quem aqui? Vocês podem botar assim, ah, o Zafir é o que mexeu no seu brinco é tal. Entendeu? Se agora os dois mexeram. Gente, muito bonito, de mamãe. É a vidinha. Ai, não me belisca. É isso, gente. Deixa eu terminar aqui, ó. Só tem esse negocinho aqui pra lavar, só. E esses moranguinhos aqui que sobraram, gente, eu vou comer agora. Vou comer agora. Quer morango? Ó, oh, e tem meio, sacode a cabeça dizendo que não. Quer quê? Morango? Morango? Eles não gostam, a gente tem medo. Quero mandar um beijo pra Sônia Maria da Silva Silveira. Ela pediu pra eu mandar um beijo pra ela. Sônia Maria, um beijo pra você. Obrigado por você me assistir e comentar aqui nos meus vídeos. Ela disse que mora em MCP. Não sei, será que ela quis abreviar Macapá? Não sei, gente. MCP. Então, Sônia Maria da Silva Silveira, beijo pra você, minha querida. Obrigada por me assistir. Vou mostrar pra vocês como é que tá o tempo hoje, domingão. Cara, eu, sério, hoje nem parece domingo. Nem parece domingo. Ai, ai, onde já se viu um domingo desse jeito? Nublado. Assim, tá quente, mas tá nublado. Botei um varalzinho ali, ó, que eu, minha roupa que eu lavei. Esse outro varal tá aqui vazio, gente, só pra dar apoio a ele. Por quê? Tá ventando muito. E se der um vento, assim, muito, muito forte, o varal vai no chão. Com minha roupa limpa, não dá, né? Aí eu botei aquele varal ali pra dar sustentação pra ele não virar. Entendeu? Contudo que se o vento for muito, muito, muito forte, vira os dois. Mas enfim, é só pra tentar amenizar. Gente, eu vou encerrar o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Entendeu? Quem gostou, deixa o like, se inscreve no canal, faz os 3-6. Pra quem não sabe o que são os 3-6, é curtir, comentar e compartilhar. Galera, um beijo e até o próximo vídeo.